2, 3, come on! Hoje iremos aprender uma palavra de uma coisa que acontece que é bem chata, né? No meio de uma conversação, de uma apresentação. I'm sorry. É isso mesmo. Crap. Ok, good. Hiccup. É bem chato quando acontece, ok? Então, hoje a nossa palavra nova é soluço. Como dizer soluço em inglês? Hiccup. Hiccup. Repete e a gente se vê pro próximo vídeo. See you there. Estão entrando. Vou assombrar a casa e afastá-los daqui. O meu nome não é Wild Bill Hiccup. Mas que diabo, não consigo dizer meu nome sem Hiccup.